Fala, meus queridos, como que vocês estão? Eu sou o Had e sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. Ontem, né, liberaram uma gameplay do jogo chamado Unrecord, que veio chamando bastante atenção aí pela galera, por causa de que é um game muito realista. Basicamente, eu acho que é o jogo mais realista aí que apareceu pra mim, né? A não ser aquelas tech demos, que também são bem realistas, mas isso aqui, de fato, tem a proposta de ser um jogo jogável de FPS, tá? Com fotorrealista, muito realista, tá? Por sinal. E eu quero assistir com vocês porque muita gente ficou preocupada com o jogo, achando que o jogo pode ser bait, pode ser uma mentira, pode não ser de fato isso aí, né? Às vezes só pra chamar a atenção, ser aquele clássico jogo, né? Que a galera chama de falcatrua, scan, depende, né? Então, vou mostrar aqui, depois eu vou falar um pouquinho sobre o jogo, vocês vão ver, cara. Senhores, só lembrando a vocês aí da nossa refita do Play 4, que está rolando ainda por R$1, você pode concorrer além de outros prêmios, tá? O link é o primeiro aí na descrição para vocês correm lá para participar. E vamos ver este projeto aí. Vamos pro vídeo. O jogo é tipo assim, guys, é muito real. Não tem como, velho. Vocês vão ver aqui, pessoal, que o jogo, cara, ó. Isso aqui parece uma foto já, né? E olha que tá com a compressão do vídeo. Ele não tá 100% na qualidade, não, tá? Esse jogo é um jogo de primeira pessoa, né? Como se tivesse aquelas câmeras ali no personagem, né? Então você vê a movimentação da câmera como se estivesse de fato balançando a cabeça. E o cenário desse jogo, se você pegar, tirar um print, não dá pra saber, né? A movimentação, ó. Shots fired! Shots fired! Isso parece, se você for ver bem, aqueles vídeos, né, que são filmados por pessoas pra fingir que é jogo, né, que a pessoa coloca a câmerazinha e filma. Parece muito, né? Um local abandonado, a pessoa entra e grava. Mas esse jogo tá sendo feito na Unreal Engine 5, tá? A gente consegue perceber que tem o rosto ali dos inimigos, tipo, embaçado, né? Tem explicação por isso, né? Primeiro que é uma câmera, então eles cortam, mas assim, dentro do jogo a explicação é porque pra você fazer detalhamento do rosto é mais difícil você fazer realista, né? Então você ter essa desculpa de tampar o rosto do inimigo é pra confundir mais ainda o jogo com a realidade. Você tem um drone ali, ó. Cara, o carregamento ali, cara, é muito surreal esses gráficos. Tô tentando ver ele perto ali das texturas, ó. Tem umas partes que se forçar, dá pra pensar que é um jogo mesmo. Mas sei lá, tá muito bem feito isso aqui, cara. Olha os papéis no chão. O jogo, ele tem um sistema de diálogos, tá? Pelo NPC a gente consegue ver, ó, que realmente é um jogo, né? A mãozinha do NPC ali. E o jogo tem um diálogo que você pode ir falando ali e tomar decisões. Isso é um dos focos do jogo, tá? Então, alguns detalhes que eu sei que muita gente vai achar que esse jogo é fake, não é verdade e tal. Então, né? Primeiro, esse jogo está sendo desenvolvido por uma produtora e esse é o único jogo dessa produtora, tá? Então, de fato, dá pra gente ter um motivo de estranhar, falar, pô, será que realmente é isso? Será que não é o bait, né? The Day Before foi mais ou menos essa pegada. Aí a gente foi vendo cada vez mais downgrade, claro que o gráfico não era realista nesse nível, mas a gente foi vendo cada vez mais downgrades, tá? Então, assim, não é um jogo pra se criar hype, pra mim. É legal de ver pra caramba. Mas criar hype, segundo isso aqui? Não, acho que não, né? Porque, primeiro, que é uma empresa desconhecida que tá criando, né? O único projeto dela ali. Então a gente fica meio confuso, né? Se realmente isso vai conseguir chegar no final, se realmente vai ser desse jeito que tá mostrando, né? Às vezes esse pedaço é o resto do jogo, não é nada disso. Não é tão bonito, não é tão realista, tá? Mas uma coisa que chama muita atenção, sem dúvidas aqui, é a movimentação, né? A movimentação, o balançar da câmera, a movimentação do personagem, dele correndo, quando chega um drone ali, cara, a movimentação desse jogo tá surreal também, né? É um negócio, ó, essa parte acho que é o drone chega, ó, vê que ele bate ali, olha lá.
cara, tá muito, sim, tá muito natural a movimentação, a corrida, né, condiz muito com a realidade. É, então, assim, é um projeto extremamente bem feito olhando por esse teaser aqui, tá? Aí, muita gente ficou desconfiada desse projeto. Primeiro, muitos acharam que esse projeto, ele é um, seria um, é, um rail, né? Um jogo que basicamente o boneco se controla sozinho e você só faz as ações na parte ali do tirim, né? Isso ali tinha um Rambo que era assim, tem vários joguinhos que são assim, né? O personagem se movimenta sozinho, é como se fosse um filme, né? E você só usa a mirazinha ali, né? Só que os desenvolvedores falam que não, você de fato é um FPS mesmo, você vai andar pelo mapa, você vai navegar, você vai ter as opções de escolhas aí que vocês estão vendo, né? Ele vai ter tudo isso aí dentro do jogo, tá? Isso aí foi uma dúvida sincera da galera. É, muitos ali questionaram se seria certo fazer um jogo nesse nível de realismo, porque é um tema, né, FPS e tal. Faz um... Eu acho bobagem, porque, cara, cada época um jogo pra gente era realista pra caramba, né? Pô, quando mudou, pulou do gráfico do PlayStation 1 pro PlayStation 2, pra gente aquilo era mega real, né? Agora nosso padrão de realismo mudou, isso aqui é mega real pra gente. Então, assim, pra mim isso não tem nada a ver. É, isso já acontece, de fato, se você for ver. Teve uma época que a galera fez muito meme com Forza, né? Na época do Forza, a galera tirava print e colocava na OLX. E como o carro é tão bonito, né? É, o gráfico do Forza é tão bonito, não dá pra perceber. Mas esse daí é o game, tá, guys? É o Unrecord o nome desse game. Então, né? Assim, vamos ver qual que vai ser desse projeto. Graficamente, sem dúvidas, cara. O negócio tá lindo. Muito, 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 muito bonito mesmo, tá? É, mas, é, não é uma produtora conhecida, né? Não é um estúdio conhecido. Ele tá prometido pra 2024, mas vocês sabem, né? Vai chegar, vai adiar, né? Enfim, né? Mas é um projeto bem ambicioso, tá? Pra uma equipe que a princípio é pequena. Porque é um nível de detalhe absurdo, esse jogo está sendo feito na Unreal. E ele é muito, muito mais bonito que aquelas demo ali, aquela própria demo do Matrix, que já era bonita, né, mostrando o potencial da nova geração. Esse fotorrealismo, isso aqui, a iluminação, algo que ficou fenomenal. Mas, né, parece bem, parece, né? Vamos ver se isso aí vai sair mesmo, ou se só vai ficar ali na memória, né? De falar, ah, lembra daquele projeto? Pois é, nunca saiu, né? Acontece muito, infelizmente. Mas, meus queridos, tá? É, basicamente, esse aqui é o vídeo. Não esqueça esse like, se inscreve aí no canal. É, também só relembrando vocês aí da nossa rifinha do Play 4. Você saiu o primeiro link na descrição, tá? Por R$1 apenas você pode participar lá. Então, é isso. Eu fico por aqui, meus amigos. Um abraço, um beijo no popô. Até a próxima e tchau.